Do you hear me talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky? Oh my baby, I'm trying. Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life gets hard. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again. Acrescentou, com certeza. Mudou, com certeza. Melhorou? Mudou totalmente. Mudou o quê? Mudou a maneira que eu me relaciono com as pessoas. Que eu era mais fechada. Eu não tinha. O meu círculo de amizade era menor. Eu era muito tipo. Eu ficava na minha zona de conforto, eu não arriscava. Você ficou famosa? Fiquei. No Facebook. Com certeza, de estrelas. A gente se sentiu, eu me senti estrela. Me senti num tapete vermelho. Foi muito bom. O máximo, sabe? Eu acho que eu nunca senti isso na minha vida. Eu posso dizer assim, nem quando eu casei, que eu acho que foi um momento muito legal, o casamento, a igreja, quando eu me formei, fantástico, né? Você recebeu um diploma, você ter feito tanto na tua vida. Isso é muito diferente. Isso foi algo assim que me fez um bem tão grande que dá vontade de você fazer o bem pra todo mundo também, sabe? Sabe aquela corrente do bem? Parece que eu recebi um presente de Deus e que eu tenho muita vontade de levar isso para outra pessoa. Então eu digo assim, foi a melhor coisa da minha vida. Foi lindo. E eu gostaria que todo mundo pudesse sentir o que eu senti. Esse sentimento de ser valorizada, de chegar aqui e ser vista, não vista, né, na mídia, mas com carinho. Isso conquista, conquista a mulher. Eu vou resumir uma frase. Mulheres, não percam a oportunidade de ser uma bela mulher. Ai, na verdade, eu acho assim que ele faz um bem pra gente como mulher, realmente. É o que eu já falo, todas as mulheres. Porque a gente, essa coisa assim da gente, depois de passado os 30, a gente voltar a se sentir mimada, essa coisa das fotos, o dia de produção, de poder se dar um tempo pra gente mesmo. Dificilmente, depois de tantos anos assim, eu tirava um sábado pra mim, pra vir falar que eu vou vir me arrumar, que eu vou fazer. Então, tudo isso, você acaba até tendo um foco maior em cima do projeto, ou através do projeto, você acaba se voltando um pouco mais até para você mesma. E aí, quando eu conheci o projeto Mulheres de Curitiba, comecei a ver essa coisa de falar da mulher, da essência da mulher, muito mais do que um concurso de beleza, muito mais do que essas coisas estéticas, eu percebi que eu podia desvincular um pouquinho Lia Lago artista, Lia Lago pessoa. Lia Lago mulher. Exatamente, mulher. Porque muitas pessoas querem conhecer a gente por dentro, querem conhecer a naturalidade, querem conhecer a essência mesmo da mulher. Não só artista.
E foi isso que me fez pensar, opa, eu acho que agora eu podia me inscrever nesse concurso, porque é um concurso tão bonito. Você, né, Maribel, tem uma força que você passou isso até no que você escreveu, porque eu não te conhecia, né? Então tudo que eu comecei a ler, tudo que eu comecei a prestar atenção e ver, os artigos que você postava sempre, aquilo tudo foi me inspirando e me deixando à vontade para realmente me inscrever. E acrescentou na rede de amizades que eu fiz, pessoas muito bacanas que eu conheci. Eu acho que esse foi o maior ganho que eu tive com o projeto, né? E a autoestima também, por estar fazendo parte de um projeto que prima pela beleza real da mulher e vir de encontro com o que eu me sinto como mulher, uma mulher real, que faz tudo isso que o projeto busca, que trabalha, que cuida da família, que eu, no meu caso, ainda cuido de pessoas, que faz aquela ginástica do dia a dia, que no final dá tudo certo e ainda a gente tá feliz, bonita e contente. Ainda tá bonita e mantém a feminilidade. Exatamente, super feminina. A gente fica mais vaidosa, né? Você acaba se cuidando. Passa a se gostar mais? Com certeza, você tá sempre se olhando, se cuidando, vendo se a imagem está boa, se a fotografia ficou bem, né? É isso. Você ficou famosa? Não, tipo famosa, mas que tem gente que a gente vai lá, você, eu já fui em 3 eventos e me disseram assim, nossa, essa aqui é uma das 12 belas. Achei tão muito engraçado, que é engraçado, né? Acaba ficando famosa, né? Ser reconhecida. Exatamente. Nossa, mexeu demais, porque a gente apareceu em revista, a gente fez, vocês mimaram demais a gente, né? Ganhei um ex-presente. Você foi a sortuda do projeto, né? Então eu achei assim que é muito válido, tem que participar. No começo eu falei, não, imagina, não tenho chance, com tantas mulheres, né, escritas e maravilhosas, nem pensei que ia. Mas quando eu vi que fiquei em quinto lugar, achei, nossa, sou poderosa. Né? Poderosa. As pessoas, a amizade, aquela festa, achei muito legal, porque eu não tenho vida social, assim, sou mais sossegada, né, mais caseira, e gostei muito do pessoal, assim, achei que foi ótimo. E você ficou orgulhosa do resultado? Fiquei. Quando você se viu lá sendo produzida, maquiada? Nossa, fiquei muito. Maravilhoso, a gente se sente mais poderosa, que pode abraçar o mundo, pode conseguir tudo e muito mais. Que sonhos são possíveis. Sonhos são possíveis, se realizam, é só querer. Eu acho que não tem aquela competitividade, né, como se fosse um concurso qualquer, porque não é, a gente é convidado a se inscrever, se inscreve, pode participar. Não tem a competitividade, não tem o querer se sobressair entre as outras, porque cada uma tem uma beleza maravilhosa, interior, exterior. Ninguém tira o brilho de ninguém, porque todas são estrelas, todas brilham no céu, todas as estrelas continuam brilhando, então nenhuma ofusca o brilho da outra. Todas vocês tiveram tratamento igual? Igual, mais que VIP. Eu me senti uma estrela. Pra mim foi bem inspirador, né? Porque, tipo, eu já tava numa fase assim, que como eu trabalhava como modelo, via que eu sempre era a mais velha de todas, né? Então eu já começava a ficar pensando, nossa, tipo, quando que eu vou começar, né, a decair, tipo, né, padrão ali. Mas na verdade eu vejo assim que, de acordo com cada idade, a gente tem o que mostrar, né? A gente vai, assim, crescendo, amadurecendo, valorizando o que a gente tem de melhor, né? Isso pra mim, assim, realmente foi bem inspirador, assim, ver mulheres ali de 50 anos, 60 anos ali super bem, assim, então pra mim, assim, tipo, deu um up, né? Porque eu, assim, já pensava, ai, nossa, quando eu ficar mais velha, né, como é que vai ser e tal. Mexeu com a sua autoestima? Mexeu, assim, porque na verdade eu já tava meio assim, né, antes, né, pensava assim, nossa, tipo, vai chegar uma hora que realmente a beleza vai indo, né, o que fica é o conteúdo só e tal, mas na verdade eu vi assim que a gente consegue ser muito bonita mesmo com mais velha, né? Em outros momentos da vida. Em outros momentos da vida. Coisa diferente que aconteceu na minha vida que realmente eu vou guardar pra sempre. Assim. Valeu a pena? Valeu.
Valeu muito a pena. Nossa, demais, demais, demais. É, parece assim que é, na hora mesmo que, por exemplo, que eu recebi a notícia, parecia dar aquele tremor interno, né? No dia mesmo que teve a apresentação do projeto, né? Que a gente conheceu todas as outras, né? Você é uma emoção muito grande. Nossa, hoje eu fiz amizades assim que eu tenho certeza que eu vou levar para o resto da minha vida, né? Nossa, amizades muito valorosas, pessoas sensacionais, né? Que a gente hoje em dia a gente troca figurinhas, a gente sai. Nossa, eu não tenho nem o que falar. Para mim, eu tô até hoje aqui falando com você, eu tô toda com os pelos aqui levantados e tanta emoção. Olha, uma coisa eu posso te dizer, eu aprendi a me valorizar como mulher. Porque antes eu existia a Adriana, mãe e empresária. Hoje eu posso dizer que existe a mulher Adriana. Isso eu posso te dizer. Aquilo de não existir vale de condão e príncipe encantado e fada madrinha, eu sempre digo, existe uma fada madrinha, que é quem idealizou o projeto, que é você, que é a Maribel, e que eu fico muito emocionada sempre que eu falo disso, porque é algo lindo, é algo que mudou a minha vida, me mudou.